E aí, pessoal, passando rapidinho para dar um recado aqui para vocês, eu gostaria que vocês clicassem no link que está aparecendo aí na tela para serem redirecionados para o canal da Thaís. Eu gostaria também que vocês se inscrevessem no canal, é um canal pequeno, mas muito bom. Então, eu conto com a sua ajuda e até o próximo vídeo.